Esta é a fábrica do Papai Noel. Aqui, ele e seus elfos trabalham para que o Natal do Palma Shopping seja repleto de prêmios para você. Quer ganhar uma incrível viagem para Paris e concorrer a um Galaxy S8 toda semana? A cada R$100 em compras nas lojas do Palma Shopping, você ganha um cupom e concorre. Palma Shopping, no coração da cidade.